Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu tô por aqui para falar sobre customização de ferramentas de trabalho. Muita gente nas redes sociais me pergunta como que eu faço e como que é, se eu compro pronto os meus secadores que tem brilhos, que aparecem às vezes com strass nos vídeos e tal. Então hoje, a pedidos, eu decidi explicar como eu faço. Eu vou escolhendo de diversos modelos. Ó, esse aqui ele é mais... que combina com o secador que eu vou trabalhar, que é mais acobreado, e esse aqui eu vou pôr um enfeitinho no outro. A dica é você deixar o secador sempre bem limpo. Eu vou usar um alquinho gel, 70%, vou passar algodão para tirar bem o excesso da oleosidade, resíduo, porque você pode usar secador usado, você pode pegar aquele seu secador que tá meio caidão, você já tá enjoada dele, mas que funciona bem, e dar uma garibada e colocar aí uns brilhos, dar uns efeitos. Aonde você deve colocar e aonde você não deve colocar, tá? Eu vou explicar pra vocês porque isso faz toda a diferença. Uma vez que lugares onde sai muito calor, você tem que girar o bico, por exemplo. No bico não deve colocar, porque você pode pôr e tirar os secadores para você mobilizar, então você tem que calcular a distância do bico. Aonde você normalmente segura, então analisa onde você segura o seu secador para poder fazer essa análise direitinho. Perto da saída de ar, do cabo, esses lugares você não deve colocar os brilhos e colocar os strass. Os adesivos vão ficar totalmente por sua conta e criatividade. Não tem necessidade de você ficar copiando. Você faz o que você achar bonito, da direção que você quiser, no desenho, se quiser desenhar suas iniciais, enfim, fica ao seu critério. Hoje eu vou fazer um modelo mais simples, até para o vídeo não ser tão demorado. Vou customizar esse secador acobreado, que já é um luxo, eu já adoro esse secador. Então, mas vamos dar um pouco mais de glamour para ele, né? Nosso trabalho já é cansativo, já é desgastante, então vamos mandar ver de fazer o trabalho ficar bonito e ficar legal, tá bom? Então, vamos na sequência, eu vou começar a montar os adesivos e daí a gente vai acompanhando. Se você tiver dúvida em relação a mais alguma coisa em relação à customização do secador, deixa aqui nos comentários a sua pergunta, eu vou responder uma por uma, tá bom? Porque eu quero muito interagir com você, eu quero saber as suas dúvidas. Se você tiver dúvida de mais alguma coisa que você vê do meu trabalho, que você vê do que eu posto, pode perguntar que eu vou ter o maior prazer em te contar todos os meus segredos, tá bom? Então, vamos tratar de limpar o nosso secador, tirar toda a oleosidade para você conseguir colar aí os seus adesivinhos, tá? Pode ser qualquer álcool gel, eu tô usando esse, que é da embalagem menorzinha. Pode passar o álcool gel, não tem problema nenhum, não vai descolar, não vai ficar nada grudando. Evita de usar acetona ou algo à base de querosene muito abrasivo, tá bom? O álcool gel 70% já é suficiente para tirar os resíduos. Ó, que nem aqui tem uma palhinha, a gente vai esfregando, vai tirando, vai derrubando, porque eu sou um pouco desastrada, tá? Tomem cuidado, tá? Então faz com cuidado, se precisar apoia, deixa bem limpinho o secador, vai observando tudo que tem que limpar, tá bom? Olha a sujeira, ó, parece que não. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, apagar a luz, ó. Vou deixar aqui, não sei se eu consigo. Ó, olha a sujeira, tá vendo? Essa é a sujeira que estava no meu secador e agora tô tendo que limpar. Na verdade, a gente deve fazer a higienização dos nossos equipamentos, das nossas ferramentas de trabalho sempre. Não é só para pôr brilhinhos, mas é importante a gente ver, né? No outro vídeo que eu falo sobre manutenção e limpeza dos nossos equipamentos, que eu uso uma pasta para limpar a prancha, né, a lâmina da prancha, eu falo bastante disso. A cliente observa muito a questão da nossa higiene, do jeito que a gente cuida do nosso espaço e das coisas que a gente trabalha, tá bom? Secador limpo, bem cuidadinho. Nós vamos agora para a fase da colagem dos strass, dos brilhinhos, tá bom? Lembrando que esses strass você compra de artesanato, você encontra super fácil. De preferência, escolha os adesivos que vem atrás, a explicação e aonde que ele pode ser colocado, tá? Esse aqui diz que pode pôr em xícara de café, que pode pôr em computador, em carro, então normalmente são coisas que aguentam calor, tá? Acho que todos servem, mas na dúvida, olha aqui na embalagem e vê. E outra dica importante, deixa umas 2 horas o secador sem usar para aderir bem o adesivinho, tá bom? É uma dica assim, pela prática, os que eu já pus e já saí usando,
às vezes eles descolaram um pouquinho. Lembrando que, por exemplo, secadores que tem esses desenhos aqui, você nunca deve colar direto, você cola até um determinado ponto e depois volta colando. Esses adesivinhos aqui, eles são super articulados, ó. Você pode, ó, esse aqui, por exemplo, ele sai numa fita, tá vendo? Ó, sai numa fitinha. Só que você pode, por exemplo, cortar, fazer os recortes, alinhar, fazer do jeito que você quiser o desenho. Só pra dar um efeito, e a hora que você faz vídeo com isso, gente, todo mundo comenta. E as clientes adoram, porque a gente tá trabalhando com ferramentas bonitas e ferramentas diferentes que só você vai ter. Isso é muito legal, a cliente vê que você cuida das suas ferramentas, você cuida do seu material de um jeito todo especial. Isso faz com que ela também se sinta muito especial sendo cuidada por você. De tudo isso, de enfeitar, de trazer cuidados para o seu atendimento, o mais importante é a cliente se sentir muito querida e muito especial vindo no seu espaço, que cada detalhe é cuidado com muito carinho, tá bom? Isso distrai a cliente, faz ela ter muito prazer na sua companhia e na sua presença. Vamos lá então, a colagem. So blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love. Been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love. Completely a fool, been waiting for you, my love. Head over heels, I'm blinded by what I feel. My love is forever yours. You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control. Love me tender, love me sweet, with you I know that I'm complete. I'm in love with the summer's day, for you I'd give my life away. Never leave me, never let me go, my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. My love is forever yours. Forever yours, my love is forever yours. I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me pressing through. I can't forget the day we met. Your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can. Customização pronta. O importante é você fazer de uma forma que você fique confortável. Lembrando que se você fizer a decoração do jeito que você quiser e você se cansar ou você achar que já começou a descolar uma ou outra pedrinha, você pode tirar tudo, limpa o secador e faz outra criação. Essas peças são super baratinhas, esses adesivos são super tranquilos de se encontrar. Você pode comprar a cor que você quiser, pôr e tirar os estrados, os adesivos, como você bem preferir e escolher. Isso fica ao seu critério. Eu optei hoje em fazer dessa maneira para mostrar para vocês como faz, como pode integrar dois tipos de adesivo diferentes.
O importante é sempre tomar um cuidado para não deixar adesivinho soltando nas laterais, peças mal coladinhas e dar umas 2 horas aí de intervalo para você deixar o seu secador pronto para infiltrar o seu trabalho, tá bom? Espero que vocês tenham gostado dessa dica, façam mesmo, usem toda a sua criatividade em favor do seu trabalho e lá, me sigam lá nas redes sociais, no Instagram, no Facebook, @CamilaMastroideBeauty e também no YouTube como Camila Mastroide. Eu espero você lá, ativa o sininho que tem sempre novidades esperando por vocês, tá bom? Beijo!